E aí, manos, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games. Hoje, começando um videozinho diferente aí, né? Tamo no BNG Drive, já tô andando com o carro aqui. Isso aqui é um Volvo, galera, diferentão, tá ligado? É outro mod aí no jogo. Tração 4WD, tá? Ou seja, tracionado nas 4, né? Olha esse aerofólio, que doido, velho. Esse aerofólio aqui é muito louco. Ele é dividido no meio. Não sei se isso aqui funcionaria de verdade, não sei... Ah, não sei se isso aí tem alguma função mesmo, tá ligado? Ou se é só pra estética. Nem na vida real eu acho que isso aí funciona, porque tem uma abertura do lado ali. Não sei se o downforce ia pegar direito nisso aí. Mas enfim, o carro é top, tá ligado? Olha só, motorzão, tá bem diferente. E vamos dar uma testadinha no carro, né? Porque você sabe como é que é. A gente tem que testar o carro. Sim. Depois a gente testa umas variáveis dele aí. Beleza, vamos dar um pisão aqui, a polícia já tá vindo atrás da gente. Como ele é tracionado nas quatro, ele não escapa de traseira muito fácil não, né? Tem essa vantagem, só que nosso volante dele é bem diferente. É pesado. Tu sente que é difícil de virar com esse carro. Deixa eu fazer uma coisa. Mas ele se segura muito também. Puxei o freio de mão ali, o carro não fez nada. Ô, caramba! Qual é o teu problema? Vamos dar uma olhadinha por dentro, a gente nem olhou por dentro, né? Olha, legalzão por dentro, hein? Gostei. Ó, oh, negócio da ponte, vamos dar uma pisada. Vamos dar uma pisadinha na ponte aqui, pra ver qual é que é do carro. É, de terceira ele não desenvolveu muito bem. Cara, é um carro que anda normal, ele só tem mais a estética, tá ligado? E aí, tamo em quarta. É... Ele é um carro mais estético. Mas beleza, né? Não tem problema não. E é isso aí, mano. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, não se esqueçam. Vão se inscrevendo no canal aí. Beleza? Não deixem pra depois. Preciso muito dos inscritos. Galera... Eita. Olha a polícia. Deixa nos comentários aí que... Olha a polícia vindo na contramão. Deixa nos comentários aí o que, que vocês estão achando. Né? O que mais de mods vocês querem que eu traga aí pro BNG. Eu trago aí. Fechou? E deixa aquele dedão no like aí que tudo isso ajuda, né? No engajamento do vídeo, fechou? Vou passar pela lateral aqui, chumutado. Nosso carro mal faz curva. E, manos, não esqueça de acionar o sininho de notificações aí. Sai vídeo novo de segunda a sexta-feira no canal. Ui, quase deu ruim. Vambora. É, o carro é de boa, tá ligado? Ele é muito no chão, o carro. Faz muita curva. Acelera bem entre aspas, né? É um carro comum. Só tem estética, mas ele anda de boa. Ô, caraca, me perdi. Me perdi. Ai, ai, danifiquei o carro. É. Deu uma perdida legal ali. Tá meio danificado, danado. Vamos ver como é que ele se comporta assim. Vambora. Vamos dar uma baixada aqui e acelerar. O volante tá completamente torto. É, por que a câmera ficou assim, velho? Ai, que é isso? Que é isso? Nossa! Ai, que burro! Dá zero pra ele! É, desnecessário. Desnecessário. Fazer o quê, né? Vamos dar um reset aqui no carro. Vamos pegar a rodovia lá. E vamos ver qual vai ser a velocidade que ele vai dar antes de chegar no túnel. Eu acho que não vai ser grande coisa. Eu acho que chega uns 220, 230. Mais do que isso eu duvido. Mas vamos fazer o teste. Não, eu acho que chega mais sim. Porque olha ali, ó, já tava cento e poucos. Tava 140, se eu não me engano, né? E é um carrinho muito bom de curva. Mas também não dá pra extrapolar, né? Porque a polícia tá no meu encalço aqui. Ai, ai, ai. Eita, nós. É, eu queria ter vindo andando forte ali, né? Mas não rolou. Vamos dar uma chegadinha no final lá e vamos dar uma embalada. E depois vamos pegar umas variáveis do carro. Eu vou até resetar o carro lá no início, pra gente poder pegar uma velocidade maior. Depois que a gente trocar o carro, né? Isso que eu vou fazer. Vamos até o final lá e aí eu dou um reset. Ah, a polícia fazendo bloqueio, juro que isso vai funcionar. Passei. Aí, caraca, é aqui o final. Eita, eita. Tá. Vamos ver se eu consigo virar o carro. Aí.
E vamos dar um reset nele aqui. Ai, carambola. Tá, mas tenta virar certo o carro aí, né, caramba. Vai, vira aí. Aí. Tá. Resetar aqui. Pronto. Agora aqui é o reset principal. Agora vamos tentar pegar um pouco de velocidade. Vamos lá. Se a polícia não destruir o nosso carro, né? Tá, fechou. Passamos. É agora. Acelerar tudo que dá pra ver o que, que esse carro vai pegar, hein? O original. Original entre aspas, né? Quer dizer, o motor pra mim tá original mesmo. O que não tá é a carroceria, né? Tá modificada aí. Tá bem bonita, na real. Eu gostei desse estilo. Apesar que eu não sei se surtiria efeito esse tipo de aerofólio, né? Ó, o carro é bem na mão, tá ligado? Eu girei bastante o volante, ele se segurou. Ó, eu falei 230, hein? Já passou. Original. Tá bom. Tá andando bem. Arranquei o carro. Eita, estourei o pneu também. Ah, que interessa estourar o pneu, né? O carro virou de ponta cabeça, velho. É, faz parte. Aí, manos, peguei um de corrida agora. Esse aqui já é nítido que acelera mais que o outro. A tração ainda continua sendo 4WD. Vamos ver agora qual vai ser o final disso aqui. Porque lá deu uns 240, né? Não, acho que não chegou a 240. Esse aqui é de race mesmo, é de corrida. Então vamos ver como é que ele vai se comportar. Eu tô achando ele mais lento que o outro, hein? Por dentro é a mesma coisa? Opa! Opa, desliguei o motor, viajei. Vamos ver. É, por dentro é a mesma coisa, não muda nada. É, acho que não valeu porque, tipo, eu desliguei o motor do carro, né? Mas ok, ele já chegou na mesma velocidade que o outro. Dá pra dizer que os dois andam parelho. Não mudei nada, tá ligado? Faz tanto a curva quanto o outro. Eita! Caraca, velho! Gostei de quebrar esses carros, hein? Como é que pode? Ah, eu acho que ele anda ainda, hein? Ah, também, né? A tração é nas quatro rodas, né? Então, mesmo quebrando aquilo ali, ele tem alguma tração embutida aí em algum lugar aqui. Aí, ó, na contramão, hein? Vamos que vamos. Quero nem saber. Polícia é que fique pra trás. Liga o farol ainda, liga o farol ainda. Mesmo com a pancada, ele ainda assim, ele tá funcionando bem, hein? Que é isso? Olha essa frente. Não tem mais frente o carro. E olha, chegando a 220, todo quebrado, hein? Até botei a outra marcha, a quintona, ó. É, ele anda a mesma coisa que o outro, mesmo quebrado, velho. Cara, que carro resistente, mano. Eita. É. Agora eu beijei a polícia. Sobrou muita coisa não, hein? Credo. Ok. Galera, botei esse aqui que é meio feio, né? Mas ok. Vamos ver como é que ele vai se comportar, se vai ser igual ao outro. Ah, tô achando que todos os Volvos aqui andam iguais, não mudam em nada, tá? É o que eu tô percebendo. Não tô achando esse aqui... caramba, não tô achando esse aqui mais rápido que os outros, não. Eles têm um nomezinho diferente, muda a carroceria e tal, mas... Não, esse aqui é mais lento, na real. Esse aqui é mais lento. É, com certeza ele é mais lento. É, mano, chegou a 200... Vai chegar a 240... Ah, ele não é um carro muito rápido, não. Ele é um carro mais pra curva, pelo que eu tô vendo. Eita. Eita. Ah, já arranquei tudo. E já foi. Tá, né? Mesmo assim... É, quebrei... variedade. Ok. É, a polícia não deixou barato. É isso aí, manos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueçam. Se inscreva no canal, deixa o like e acione as notificações aí. Valeu e até o próximo.